Você pode estar sofrendo de ansiedade sem saber. Se sentir sempre cansado, sobrecarregado, sem energia. Ter dificuldades de dormir à noite. Acordar no meio da noite e começar a pensar nos problemas do dia seguinte. Ter muito medo do futuro, dos desafios do dia a dia. Ou medo até de